conheça a nova linha de lustres Baronesa da Avante. Eis a nova linha de lustres Baronesa. Você vai se apaixonar com os modelos disponíveis, com 3, 5 e 8 braços e 3 opções de cores cada: preto, champanhe e transparente. Feito em vidro e adornado com cristais, seus detalhes, curvas e delicadeza chamam a atenção para este clássico lustre. Seu cabo é transparente e cercado por correntes. Possui 1,5 metros de comprimento e pode ser ajustado de acordo com a sua necessidade. A canopla possui acabamento cromado. Escolha a sua lâmpada. A linha Baronesa possui base E14. Indicamos o uso das lâmpadas vela retrochama. E olha só que charme! Lembrando que você pode ainda usar lâmpada vela comum, de luz amarela ou branca. Sempre de acordo com o seu gosto, tá? Seus usos são os mais variados. Em locais como mesas de jantar, salas de estar, copas, corredores, restaurantes, hall, museus e recepções. E aí, já sabe onde vai instalar o seu lustre Baronesa? Conta pra gente!